Pessoas, esse é o mock do Halloween desse ano The Smiley Room, baseada num dos trabalhos do Trevor Henderson Ano passado eu trouxe o White Horse, né? Esse ano tô trazendo a Smiley Room Antes de mais nada, curtam, compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal Bebam água E sigam-me os bons... pessoas, para fazer o nosso Smiley Room, vamos precisar destas peças aqui, como vocês podem ver. Vamos começar com a base e com a porta. Não vamos colocar ela bem centralizada, vocês vão contar seis, seis pontos a partir da base e daí vão colocá-la. Três, seis aqui. É claro que quando a gente fazer a parede, a nossa parede vai ficar igualzinha, mas aqui vamos fazer isso porque vamos precisar colocar os deslizadores para a porta. De um lado eu vou usar uma 6 por 1 e do outro eu vou usar uma 4 por 1 E para prender a porta, vamos usar essas pecinhas aqui que são tipo como se fosse uma peça de acabamento, né? Deixa eu... uhum. Perfeito. Câmera nova é difícil de ficar ajustando o foco. Pronto. Agora vamos fazer a parede com as nossas pecinhas, né? Aqui embaixo já vamos colocar a, a 6 por 1, como vocês podem ver no vídeo. E vamos seguindo, fazendo aquela nossa velha sequência, de encaixar peças combinando. De 2, 4 e 2. Pela famosa regra de mocador, né, pessoal? Eu, quem pensei que ia gravar à noite, não ia ter interrupção. Olha aí o carro passando. Quer dizer, nem sei se vocês ouvem no vídeo, né? Enfim. Vamos fazendo. Agora, aqui, pessoal, quando chegar na quarta, a gente vai colocar nessa parte aqui de dentro aqui virada para dentro. Bem na ponta esses. essas pecinhas aqui que são uma. Uma peça com com ponto extra, tanto num ponto quanto aqui no outro. E vamos continuar fazendo a parede. aqui vamos fazer mais uma uma parte para cima. Agora que vocês podem pegar essas essas duas peças aqui que são maiores. Prontinho Agora virando para frente de novo, vamos pegar, colocar duas dessas aqui que são uns são umas pecinhas em L, de forma que fiquem nesse ponto aqui. E aqui vamos deixar dois pontos de espaço. Colocamos uma ali e outra aqui. Vamos colocar essas peças de acabamento para fazer a placa, onde vamos fazer a inscrição. Pronto. Vamos cobrir com essas pecinhas simplesinhas aqui. nos pontinhos vamos usar esses esses potezinhos aqui eu esqueço o nome das peças uhum. e mais uma camada de peças prontinho agora eu vou mostrar para vocês como fazer a parte de dos dentes enfim, pessoas, vamos precisar dessas peças aqui para fazer a parte dos dentes. Primeiramente, a peça que a gente vai usar é essa 6 por um tripla, né? Grossinha. Só que ela precisa ficar com 7 pontos. Então, aqui na ponta, aqui atrás delas, vamos colocar essa peça de 3 por 1 simples. E aqui na ponta, vamos colocar uma peça de 1 por 1 simples. Eu só tinha essa aqui é a furadinha no meio, mas vocês podem usar a peça que é que não seja furada, né? Prontinho. Aqui na base para fazer os trilhos vamos usar uma dessas de 3 por 1 e uma de 2 por 1 Vai ficar vermelho, parecido com uma gengiva. Vamos aproveitar já colocar os dentes. Eu estou usando essas essas coisinhas aqui que são Opa. longe essas coisinhas esses acabamentos aqui que são uma rampinha simples como vocês podem ver e deixa eu ver se eu... um o foco tá bom aqui vamos combinando elas de forma a fazer realmente como se fossem alguns uns dentinhos né vocês podem fazer assim combinados encontrados podem fazer eles como se fossem cerrados vai da criatividade de vocês o importante é que na outra, os das pontas eles têm que ficar assim, né? Terminar, terminadinhos normais. Vamos pegar agora uma dessas. umas dessas aqui. Ah, eu esqueci o nome dessa barra em cruzeta. Essa aqui tem 5 centímetros. E na ponta dela vamos colocar um desses cones, mas prestem atenção que ele precisa ter a cruzeta ali dentro. Que ele vai encaixar aqui, assim na cruzeta e vamos encaixar aqui nesse pininho que a gente deixou o buraco tem que ficar exatamente na, na quarta altura porque depois a gente vai colocar ele aqui atrás da nossa porta né mas primeiro vamos fazer o outro lado como o outro lado precisa ser encontrado é claro que eu vou montar aqui no chão para vocês verem como é que ele vai ficar né no chão não né na mesa Notem que, se o lado de baixo as duas ficaram. Se, o noto, se nessa parte aqui elas ficaram assim, ó, aqui elas vão ter que ficar para dentro, porque elas vão ter que se encontrar como se fossem. Como se fossem realmente uma mandíbula se fechando. Pronto. Com ela se encaixando, é só comple completar e terminar aqui. Agora vamos colocá-la aqui atrás da nossa porta. Antes de mais nada, vamos pegar essas pecinhas aqui que tem um furinho. Vamos encaixar este pininho que elas têm embaixo, exatamente aqui na nossa porta, de forma que ela fique para baixo. Mesma forma aqui do outro lado. E vamos encaixar a mandíbula aqui. Encaixem de forma que ela fique dentro do trilho, né? É importante aqui já fazer uma medição porque esse meu trilho aqui ficou muito para trás. Esse cálcio aqui, essa parte que vai segurar, ele tem que ficar de forma que ele vai segurar o movimento aqui da nossa, dos nossos dentes. Vamos colocar o outro aqui também. vamos fechar de forma que eles fiquem bem certinho no meio da porta e vamos colocar o freio na nossa cruzeta vamos segurar bem certinho aqui onde a gente quer e encaixamos aqui e encaixamos aqui do outro lado e aqui está pronta a nossa smiley room só vamos fazer aqui o nosso nomezinho da da Smiley Room. Então, para fazer o adesivo, a gente vai colar, é lógico, alguma coisa em cima dos plates. Eu, no caso, estou usando aqui uma fita de micropore, que sobrou de, um, de uns curativos que eu fiz. E agora, para continuar, eu vou usar uma canetinha vermelha para fazer a marcação aqui. Eu vou usar essa canetinha que é o um Mago também, né? O um Mago Zumbi. Então, pessoas, esse é o mock de Halloween da Smiley Room. Como vocês podem ver, vocês vão poder abrir e fechá-la várias vezes. Dá... Com a porta fechada, dá para deixar assim. Depois você abre. A pessoa entra e. pronto. E é isso, pessoal. Curtam, compartilhem, se inscrevam no canal. E até a próxima. Valeu!